Fala galera, beleza? Sejam bem-vindos de volta a mais um vídeo de Sky Factory 2, pessoal. Seguinte, galera, uh, no episódio de hoje eu quero fazer duas coisas basicamente, certo? A uh, primeira delas, vamos fazer o seguinte, deixa eu mostrar pra vocês. Nossa pedreira lá na Deep Dark, ela tá lá farmando, bonitinho, né? Coisa e tal. E ela tá acumulando todos esses ore aqui no nosso sistema ME, certo? Esses ore... Originalmente eles não são uh, pulverizados aqui, coisa e tal, e derretidos nesses alloys melters tá? Porque esse, uh, essas máquinas estão configuradas só para o que vem do nosso automatic sieve, que é uh, os fragmentos, né? Aquele, quer ver ó, aqui uma coisa? Iron. Agora não aparece. Ah, aqui ó, tá vendo? Esse crush de iron, não sei o que. Uh, aquelas coisas que saem do uh, automatic sieve, tá? Então, na verdade ela não puxa uh, para cá. Então o que a gente vai fazer? Pelo menos pra gente já ir livrando aquele monte de ouro que tá ali no nosso sistema uh, a gente precisa pulverizar ele e fazer uh, o, o, o item pulverizado daquele ouro, certo? Então o que eu pensei? Aqui a gente tem alguns segmentos que eu construí. Tá, eles estão aqui paradinhos, bonitinhos. O que, que dá a gente fazer? Uh, na verdade é uma medida paliativa aqui, só pra gente não ter que craftar mais nenhuma máquina e coisa e tal, e pelo menos já deixar rodando. O que a gente faz? A gente vai aqui, pega aqui OR. É, vamos, primeiro vamos guardar todos esse monte de bagunça aqui. Que a gente usou isso aqui no último episódio e eu nem, acabei nem guardando. Guardo isso aqui, que isso aqui acho que a gente não vai precisar usar nada hoje. que Esse aqui eu vou precisar de um só. Ah, tá, guarda isso aqui também. Guarda, guarda, guarda. E guarda o cabinho laranja, beleza. Esse arco, deixa aí depois a gente põe em outro lugar. Então... <coughs> Opa! <coughs> o que a gente vai fazer? A gente vai pegar um de cada dos ouros, dos ores aqui, na verdade, né? Não é ouro propriamente. Aqui, tin. Uh, aqui, vamos pegar alumínio, 6, gold e ferros. Beleza. É o que a gente vai fazer? A gente vai aqui na nossa M interface... E vai colocar, na verdade, antes de a gente fazer isso, a gente tem que configurar aqui os nossos segments para eles pegarem e puxarem os itens da nossa... da nossa interface. Então a gente vai colocar aqui e a gente vai usar essa desse canto aqui também. Então vamos configurar essa daqui também. Aqui e aqui. A M-Interface, ela. É bem interessante porque além de você conseguir colocar padrões para que sejam craftados, você consegue programar para que ela puxe e insira alguns itens do nosso sistema ME para dentro de máquinas próximas. tá? Então o que a gente vai fazer? A gente vai aqui na nossa M-interface, a gente vai colocar aqui um iron, um lead, um silver e um copper, certo? E aí ela vai começar a pulverizar. Tudo que tiver no nosso sistema ali do lado, ó, ela já vai pulverizando, ela vai pegando já E já vai jogando pra dentro do nosso sistema, tudo bonitinho, tudo que sair pulverizado Beleza? Então a gente vai aqui nessa daqui também E faz a mesma coisa Tin Aluminum Gold E ferros, Beleza, agora a gente pode... Agora a gente pode colocar isso aqui dentro de novo Isso aqui a gente põe aqui também Beleza, então tá vendo? Ela tem aqui os padrões e ela tem aqui as configurações de itens que a gente quer que ela puxe e enfim, que ela ponha e tire do nosso sistema ME. Então a gente vai olhar os pulverizers, todos vão estar tá trabalhando aqui bonitinho, tá vendo? São todos craftando aqui, show de bola. Na verdade, eu não sei se isso aqui tá ligado à parte elétrica por baixo, que eu acabei mexendo na fiação e eu não lembro se eu, se eu religuei ela. Deixa eu dar uma olhada aqui. Arará. Eles estão... Caraca, difícil de achar aqui. Acho que... Opa! Buguei. Aqui. Uh, aqui é o nosso... é o cérebro que tá processando. As máquinas elas estão por aqui, eu acho. São é um crafter. Onde será que estão as máquinas? Vamos dar uma olhadinha aqui. Ah, tem parte das máquinas que eu não liguei, né? Agora que eu vi. Ou tá por cima, será? É, deu. eu liguei. Hum. Vamos arrumar isso daqui. Por que que eu cago, não liguei? Devo estar na hora de arrumação eu devo ter esquecido. Bom, aqui nosso sistema ME tá funcionando direitinho com as Y Units, tá? Então ele já deu uma desafogada aqui no nosso sistema. Eu falei pra vocês, né, galera? Fazer esse monte de canal aqui sempre é bom. Canal no Minecraft aqui, no Apply de nunca é demais. Bom, vamos pegar... Opa. Vamos pegar aqui Condut de Energia. E vamos completar ali. Eu não sei porque tá faltando cabo de energia. Acho que na hora de arrumar ali, eu acabei esquecendo de completar. Bom, então na verdade, a gente... Ah, é que na verdade vai ficar meio enrolado de a gente puxar o cabeamento aqui. Então a gente vai ter que ligar um aqui. Opa. Aqui. Um aqui. Um aqui. E aí puxar aqui pra trás... Aqui, pera vamos ver isso. Aqui. A gente precisa ligar esse aqui também. Tem um pigma que saiu do nether pelo barulho. Daqui a pouco a gente vai cuidar dele lá. Uh... Ah, aqui tá muito alto. Tá, então pera. A gente tira um disso aqui. Pronto. A gente entra aqui rapidinho. Aqui na verdade, vamos ver. Uh, aqui tá ligado. Aqui tá puxando. Então, na verdade, precisa ligar aqui. Aqui e falta... opa! Falta... Carai, é. aqui. Liga filho. aí pronto. Agora acho que tá carregando tudo, acho que não ficou nenhum... Ah, tem uma loise melter de cima aqui que tá sem também. Tá, então a gente puxa pra você pra cá, pra cá e pra cá. E falta esse de cima aqui também. Aqui, aqui e aqui. Opa, errei. Pronto. <laughs> é, porque a energia agora aparentemente não falta, né galera Então na verdade não tinha porque o os segmeals estarem ficando sem energia Vamos ver agora É, agora tá carregando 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 também E beleza, já estava cheio, vamos ver se daqui Tá cheio Tá cheio Cheio Cheio, beleza Então isso daqui foi né, por enquanto Uma medida que paliativa para arrumar isso daí e para a gente derreter esses, esses metais pulverizados a gente tem duas opções a gente tem aqueles alloys melters que a gente usa para fazer os, cra os Crafts dos itens tá e a gente tem esses alloys melters que na verdade são específicos para que a gente uh, na verdade para que a gente craft uh, justamente derreta os metais o problema desses alloys melters aqui é que eles não estão ligados aos no nosso TMME Tá, eles são na verdade simplesmente ligados aqui ao Pulverizer, que pega desses baús que no final de todo o processo coisa e tal joga o nosso tme então uh, provisoriamente na verdade o que eu vou fazer tem dois tem dois uh, dois núcleos aqui de m interface que os alloys melters estão programados para as Furnaces. tá vendo É esse aqui opa já acabou longe não cara e opa e esse aqui ah, esse é o Alloy. Uh, tá. Então acho que Ou forne... oh, eu deixei dois de Alloy. eu deixei dois de Alloy. Então o que a gente vai fazer? Pra ir pelo menos ir derretendo de uma maneira provisória, a gente vai pegar um de cada desses Power. Pulver... Ah, eu esqueci de colocar isso aqui no lugar. Ainda tá faltando alguns aqui, né? Bom, tá bom. Depois a gente, a gente arruma isso daí. Uh, o que a gente vai fazer? A gente vai aqui no nosso sistema ME. Vai pegar aqui os polvo... opa, Poverize. Ó, oh, tá vendo? Tem aqui 3, 6, 7... Tem algum deles que não pulveriza? É isso não? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Ué. Ah, eu acho que alumínio não pulveriza. Não, pulveriza sim. Ah, é que isso aqui dá aluminium dust. Tá. É, é, meio, é, meio, é meio, meio confuso isso daí. Uma mistura de mods. O alumínio é sempre o incompatível aqui, né? É sempre o, o que dá errado aqui na, na, no nosso... Na nossa ideia. Beleza, a gente pega aqui. Esse é o único que é o Dust. Os outros são todos Pulverized. Então a gente pega um desse, um desse, um desse, um desse também. Ei, não. Aqui. Aqui. 3, 6, 7. Falta um ouro. Aqui. 3, 4, 5, 8. Beleza. É, a gente vai aqui. Belezinho. Certo? E coloca. Um aqui, aí coloca esse, aí coloca esse, aí coloca esse, e cabe certinho nesse daqui. Essa daqui não é a melhor coisa a fazer, porque eu falei, né, esses uh, esses aloes melters a gente usa para fazer craft de item, tá? Mas, em vez de a gente ter que craftar outros aloes melters agora e coisa e tal, coisa e tal, a gente vai quebrar um galho com isso daí e depois eu vou fazer talvez aqui em cima mesmo, mais uma interface com alguns aloes melters. E aí ela fica derretendo. Pelo menos aqui ela já vai fazendo mais ingots aqui pro nosso sistema. Tá vendo? E ela cozinha bem rapidinho. Então, na verdade não vai nem... Nem não é muito problema, tá vendo? Lead, tá? Coisa e tal, coisa e tal. Ela vai fazendo bem rapidinho. Beleza. Bom, então esse problema do ward a gente já resolveu. Na verdade o War aqui já deve ter acabado praticamente. Não, não acabou, mas já foi boa a parte dele. Tá, aqui já foi quase 400 desse daqui de ferro, coisa e tal, beleza. Vamos aproveitar então galera, uh, vamos dar uma olhada nos nossos achievements, que a gente avançou bastante coisa a gente não ticou quase nada aqui no nosso livro. Vamos voltar aqui, e aí eu vou explicar para vocês que a gente vai ter um probleminha relacionado com um desses ativos E na verdade eu vou deixar como pergunta para vocês, ver se algum de vocês podem me ajudar. Eu não sei porque, aqui na, no nosso mundo de Sky Factory, não tá spawnando ouro, né, o Ielorion Ore do Big Reactors. Eu já mudei a configuração, já entrei na configuração do mod, coisa e tal, coisa e tal, e não spawna, de jeito nenhum. Não, não spawna, não spawna, tá? E um dos achievements é, uma parte dos achievements é trabalhar com os geradores do Big Reactors. Então a gente vai ter um problema para fazer isso daí, porque eu até tenho tudo para construir, eu até tenho um pouco de Inhalar e Dust, então eu posso construir do tipo, ó, construir, mas pô, ele não vai ser viável, porque eu não vou conseguir alimentar ele por muito tempo. Tá? Então, é complicado. só quando de vocês souber aí por que, que não tá spawnando, deixa aí nos comentários que eu já fiz de tudo. Fui nos fóruns gringos. Fui lá no fórum do Sky Factory. Li coisa pra caramba, coisa e tal. Mas, cara, ninguém me Não consegui arrumar. <laughs> Beleza? Então vamos dar uma olhada. Aqui na Farming age, a gente já craftou o o Seed. Aqui a, a Farm de Food, galera. Cara, é só pegar e plantar qualquer coisa de comida. Isso é totalmente besta. Tá. O Sprinkler depois eu vou fazer. Porque aí eu vou fazer uma farmzinha de comida qualquer só pra usar o Sprinkler, então esse eu não vou marcar. Uh, usar lead Pad of Fertility, Iron Seed, Diamond Seeds e Vico Armor, tudo isso a gente já fez. Age Exploration, voar, usar uh, um Angel Block, isso aqui eu não fiz ainda, que é tem que sair voando e usar. Uh, chegar em 5 biomas e plantar uma flor em 5 biomas, coisa besta. Uh, usar Diamond Dolly, matar o Ether, viajar para Deep Dark, viajar para o The End, matar o Ender Dragon e chocar um ovo do Ender Dragon. Beleza, uh, então, essa é a parte da Age of Power, tá, tá então isso aqui, que é pra gerar os reatores, big reactors, então, cara, me, me ajudem aí, tá, isso aqui, na verdade, eu já gerei tranquilamente isso quanto de RF aqui, esse 1 um milhão de RF, acho que, não sei, pelas minhas contas, quanto, quanto que tem no nosso capacitor lá, eu já gerei 1 um milhão de RF com certeza, né, cara, eu não lembro quanto que tem aqui. Tem. Ah, de boa, tem bem mais de um milhão de RF aqui já. Uh, ok, então. Um aqui. Beleza. Uh, era das máquinas. Craftar um esbulhador de qualquer tipo. Usar Pulverizer. Usar uh, Energy conduits Automatic Farm farming State que a gente tem a Farm das Árvores. Usar uma Ender Pouch. Craftar Chunk Loader. Criar um sistema da Playa Ender quarry, uh, Automatizar o armazenamento de Ordust. A gente já está fazendo uma coisa muito mais complexa que isso e Processive materials material ingots e aí a gente cai nessa aqui que é a parte que eu que estou muito curioso para mexer e para aprender que é a parte do draconic evolution tá a parte do draconic evolution galera ela é a mais op aqui uh, do jogo basicamente tá uh, então a gente vai começar a trabalhar com ela tá e basicamente galera essa é a última parte da nossa série de sky factory tá é porque por quê? Por quê? Essa Age of Insanity Ela na verdade É uma coisa assim, é só pra ser insano mesmo Não tem, tipo, alguns achievements disso aqui Não tem coerência nenhuma você fazer Pelo seguinte fato Boa parte delas é basicamente eu construir um negócio e deixar rodando pela eternidade aí. Então eu podia mover esse server, esse mapa pra um server Deixar o server ligado e rodando, não faz sentido cara é, Não é uma coisa que me envolva construir algo Não é uma coisa que me envolva explorar, por exemplo Encher uma Deep Sword Unit Cara, tá bom Eu tô gerando Cobblestone lá Uma hora a Deep Sword Unit vai encher Produzir um bilhão de RF Eu posso fazer um Capacitor gigante E deixar as máquinas trabalhando com energia Uma hora ele vai gerar um bilhão de RF Tá? Rodar uma... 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 uma Ender Core de 1k por 1k na Deep Dark. Cara, isso vai levar, tipo Anos rodando É muita coisa, velho Entendeu? Ó Transformar uma Fortaleza do Nether Em terra usando uma Ender Core. Essa até que é mais simples Mas, sabe, tipo... É... é. Bobagem. Essa é, trocar... aqui é trocar os cabos por cristal. Ó, oh, isso aqui é o. stabilize Conduit. Que que... Eu não sei nem o que é isso. Crios. Ah, oh, eu não sei nem o que é isso. Conduit. Oh, sei lá eu. Sei lá eu o que, que é isso. O que, que é isso? Por cabo. Thermodynamics. Vamos dar uma olhada nesse mod. Thermodynamics. Ah. Lidl uh, Flux Dust uh, Item duct, impulse, Warp É, isso aqui na verdade é provavelmente para substituir esses cabos aqui. Usar esses cabos do Thermo, dynamics, Mas, cara, não, isso aí é bobagem. Uh, ah, pegue 20 fluidos diferentes das vacas, é só ficar deixando spawn na vaca. Use a mão dos blocos pra refrigerar um Max Reactor. Isso aqui tá aqui de boa. Aqui, tá vendo? Olha, olha isso aqui. Abastecer uma Resonant Energy Cell usando Sterling Generator em 3 minutos Cara, pra abastecer uma Resonant Energy Cell usando Sterling Generator Você precisa, sei lá, muito Sterling Generator Então é bobagem Então, tá Max uh, side Farming Station, 420 Crops uh, E completar um Chunk completamente com Triple co Cobblestone <laughs> Galera, um, um Chunk completo é, é basicamente o seguinte o completo que eles falam é largura, profundidade e altura Certo? Largura e, largura e comprimento é, Ele tem 16 por 16 Só que a altura ele vai do 0 até o 200 eu acho de altura Não sei é coisa pra caramba É coisa pra caramba cara Na verdade aqui se a gente olhar o nosso mapa Não, caramba Ah, eu tô Ah ali ó. o minimap, a gente tá no 61 Tá. Então na verdade eles querem que a gente faça o que? a gente pegue um chunk inteiro e preencha de tipo Cara, não rola, velho não, não, rola, não rola, galera Simplesmente não rola Tá? Então essa Age of aí é uma coisa que adicionaram recentemente no Sky Factory 2 Mas é uma coisa, na minha opinião, bem, bem tosquinha, cara não, não curti muito não Beleza? Então isso aí, a gente, esse último a gente não vai tocar mesmo O Big Reactor eu até posso construir e coisa e tal, bonitinho Mas o Age of Incident a gente não vai mexer não Beleza? Então bora lá, uh, vamos dar mais uma olhada aqui Pelo menos pra gente começar a aprender aqui com usar, A trabalhar com o Draconic Evolution uh, A gente tem que fazer o Draconic Armor Set Que é o Tier 1, que é o mais básico Então vamos dar uma olhada aqui Draconic... Opa, é o... Uh, é isso aqui? Eita, isso aqui já... Ah, isso aqui já começa a usar O Al Awakened Draconian Angot Cara, isso aqui, pra, pra gente fazer esses, esses núcleos aqui coisa e tal, a gente precisa ressuscitar o Ender Dragon. Isso aqui a gente vai precisar de um monte de Nether Star. Então eu vou ter que, na verdade... Na verdade, vamos fazer o seguinte. Eu peguei aqui uma alma de Wither. Soul vile. Não. Dentro do nosso sistema. Soul vile. Não. Ah, não tá sincronizado com o... Aqui, pronto. A gente pegou uma alma de Wither, de Wither. e a gente tem aqui uh, Spawner. Aqui a gente tem um Spawner disso aqui. Beleza, vamos levar lá em cima. Vamos ver se esse bagulho aqui. Nossa, os Blaze fujão ali, cara. Que loucura! Cadê? Aqui a gente tem nosso TNT Generator aqui, de boinha. Coisa e tal. Pá, pá, pá. Vamos fazer o seguinte, vamos colocar aqui dentro. Eu, na verdade eu não sei se a explosão vai quebrar o, o, o spawner, tá? Então na verdade a gente vai colocar isso aqui aqui e a gente vai tirar esse isso aqui e a gente vai colocar. Não, não como, é que, como é que, Ah, não, pera, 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 pera. Eu não lembro mais como é que faz isso daqui para colocar a alma do bagulho aqui. Deixa eu voltar pra nossa base. Faz tempo que eu mexi nisso aqui. E eu me Tem que voltar lá numa das máquinas do Ender IO, né? Se eu não me engano. Vamos descer aqui rapidamente. Mais um nível. É uma dessas máquinas aqui... Aqui, eu acho. Aqui, ó. É nesse envio, se eu não me engano. A gente coloca isso. Com isso. Não, não pode. Tem que... Uh, trocar de... Na verdade, vamos trocar de lugar colocar isso, colocar isso. Ah, isso aqui acho que ele não deixa eu usar um que já está configurado. Será que é isso? Vamos ver como é que crafta esse power Spawner aí. A gente tenta fazer um outro. Eu acho que é isso. Vamos ver. Uh, é o skeleton, with skeleton. Na verdade, esses dois estão configurados, mas esse daqui, cadê? Esse aqui não está configurado. Será que eu consigo mudar aqui, ó? A alma desse bagulho aqui, vamos ver. Ou será que é aqui que põe isso aqui? Não, não é aqui não. É aqui mesmo. Aqui e aqui. É, não deixa. Não lembro como é que faz isso daqui. Bom, vamos tentar caftar um outro power spawner e ver se é porque ele tem que estar sem alma nenhuma. Se não eu dou uma pesquisada aqui como é que... Uh, como é que esvazia isso aqui. Isso aqui tá aqui, eu não quero isso aqui. Power Spawner Empty. Uh, tá, a gente vai precisar de uma machine de chassi, uma cabeça de qualquer coisa... Ah, falta só a cabeça? Que beleza! Aqui, e a gente deixou isso aqui automatizado, se não me engano. Deixa eu ver aqui... Uh, parará, Z -Lodge. Ah, já deixamos automatizado aqui. Ó. Aqui é... Next start. É rapidinho, vai ter uma aqui, a gente já faz um outro power spawner. É... Ah, e aí, pronto. Vamos ver se é isso aqui que está faltando. Aqui, beleza, Power spawner. Volta isso aí pro sistema. E vamos aqui na nossa envio. Aqui. aqui. Não, não é. Cara, eu vou dar uma olhada aqui o que faz para configurar isso daqui, porque eu não lembro. E eu já vou Ah, beleza, galera. Lembrei aqui o que eu estava fazendo de errado. É que antes de a gente colocar o negócio, precisa pegar um spawner quebrado. A gente tem aqui dois de Blaze. Colocar aqui. E aí sim, converter a alma aqui do bagulho Só que aqui precisa de 15 Pronto Ué, pra onde foi o bagulho? Tá fazendo? Ah, tá fazendo, que demora Beleza ah, Aí sim, ele vai converter um Broken Spawner Pra um Spawner de Wither Boss Tá? E aí a gente A gente já coloca lá Pra fazer isso aí ser é possível A gente fazer essa... essa nossa farm de Wither Boss ela não vai ser automatizada por enquanto E também porque a gente vai ter que só automatizar Uma maneira de matar a Wither Boss Acontece é o seguinte, galera A maneira que tem legal de a gente automatizar A nossa, Wither, a nossa farm de Wither Boss Precisa de um modo chamado ComputerCraft. Tá. Uh, inclusive boa parte de vocês devem ter assistido lá no canal do NoFax e tal que ele faz um negócio absolutamente complexo. Vocês me mandaram o link, eu, demo, eu, eu assisti coisa e tal, coisa e tal. Mas o o seguinte, galera: ele até tem o script do programa lá no, no link lá do, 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 do canal dele, né, do, do vídeo dele. Mas simplesmente uh, não tem ComputerCraft aqui. Então, por mais que eu pegue os modpacks e sempre acabe modificando, eu não vou mexer com ComputerCraft por enquanto. Tá? Até porque na nossa série Feed the Beast tem um Computer Craft lá, então se eu tiver que aprender alguma coisa pra Computer Craft, eu vou aprender por lá mesmo. tá? Então o que eu fiz? Eu mudei nas configurações do Ender a eu para que eu possa capturar uma alma de um boss. Tá? Por isso que eu consegui pegar a alma do boss aqui. Aí é uma maneira. Uh... Ah, beleza, aqui tá vazio e aqui. Wither. Será que o Wither é Wither Boss? Bom, vamos ver. Agora a gente coloca isso aqui aqui, isso aqui aqui. Ah, e aí. Beleza, agora sim! E agora vamos testar se essa bagaça funciona. Aí o que, que a gente vai fazer? Uh, isso aqui consome bastante energia. Bastante mesmo, bastante energia. Certo? A gente vai colocar aqui. Aqui tem as NetherStar. É, eu vou fazer um teste na verdade. Porque eu quero ver se esse bagulho vai funcionar. Então, na verdade, eu vou quebrar isso aqui. Com muito custo, porque essa reinforce Obsidian demora mil anos para quebrar. Não, que quebrou rápido. Beleza. Beleza, aí a gente vai... Na verdade, vamos descer aqui. Tem um bloco qualquer aqui? Não tem, cara. Então vamos pegar aqui um bloco qualquer. Pode ser Cobblestone. Aqui, beleza. que Colocamos aqui. E aí a gente coloca provisoriamente só isso daqui aqui. E coloca a Spawner aqui. Está sem energia spawn configure, configure. Verdade, foi... bom vou fazer pra baixo será que ele spawn só pra baixo que é o ideal né aqui tem que colocar um capacitor spawn capture spawn tá. bom deixa ele virado para baixo porque a gente quer que ela spawn aqui embaixo beleza então a gente vai aqui quebra essa essa cobblestone aqui de boa ah tá, eita, achei que já fosse spawnar um bagulhinho aqui. E aí a gente precisa de energia. De energia, precisamos de energia, precisamos de energia. Uh, esse Tesseract, ele tá aqui configurado, no caso, para mandar energia para o nosso capacitor lá embaixo. Eu vou provisoriamente mudar isso aqui e colocar ele para energia da pedreira. Por quê? Aí o que ele vai fazer é configuration, energy, uh, send e receive. Tá? Porque ele vai receber energia também. O é que a gente vai fazer? A gente vai pegar aqui. Vai pegar aqui no nosso Various Term. Ah, já tem aqui, já tem aqui, já tem aqui. Parará. Aí a gente vai pegar isso aqui. E vai descer até o nosso Spawner. E se tudo der certo, isso aqui vai spawnar o Wither Boss. Ainda não vai ter um jeito de matar isso daqui, porque isso aqui eu posso fazer com uh, o com Killer Joe. Ou com o um Autonomous Activator, né? Que fazer ele pra dar porrada. Beleza. Cara, spawn no lugar certo. Por favor, que eu não tô afim de sair correndo atrás de Wither Boss. Bom, na verdade a gente precisa colocar um capacitor pra melhorar isso aqui também. Capacitor Um OctaDic. Vamos colocar um OctaDic. E vamos dar uma olhada aqui dentro. É está enchendo de energia ainda. Ah, aí. Vai spawnar embaixo? Spawn, embaixo? spawn embaixo, spawn embaixo, spawn embaixo, spawn embaixo. Ah, spawnou fora. Bosta. Isso que eu não queria que acontecesse. Não, não sai da base não, cara. Isso, me ataca. Vamos a base. Vem pra cá. Cadê a espada, cara? fazer um jeito de ela spawnar no lugar certo, eu acho que ali é muito pequeno o espaço. barulheira, velho. Cai não, cai. Vai, morre aí, morre. Vai vai, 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 vai. morreu. Pronto. É, aqui o espaço, galera, é muito pequeno, então ela acaba spawnando pra fora da... Do lugar onde a gente colocou ali. Peguei a NetherStar? Peguei, peguei a NetherStar. Bom, de qualquer maneira, isso aqui ela é capaz de spawnar uh, a, o boss, certo? Ele só spawnou fora da nossa jaula. Então, o esquema na verdade vai ser fazer uma jaula grandona disso daqui para que ele não spawne fora, tá? Na verdade, é, eu não sei de repente se a gente pegar aqui com a explosão se isso aqui vai quebrar. É aqui acabou a energia, tudo bem. Vamos fazer um último teste que na verdade vai ser o seguinte. Tirar isso aqui. E colocar isso aqui. Mais aqui no meio. Vamos fazer um teste. Coloca aqui pra cá, pra cá. Pra cá. E cadê o spawner? Aqui. E pra cá. E vamos ver aonde que vai spawnar o Wither Boss. Aqui ela vai carregar. Eu acho. Ou não. Ah, é que eu quebrei o cabo aqui em cima também. Opa. Vamos ver as zoeiras de longe aqui, onde que ele vai spawnar. Isso aí não vai quebrar a máquina também, né? Eita, ele spawnou. Ele ficou bugado pra fora. Calma aí, então vamos tirar ele cabo aqui. Eita, eita. É, eu vou fazer esse bagulho não quebra. Ai, morre, vai. vai. Não, vai embora, pode não vai, vai, vai. Opa! Ai, morre, morre! eu vou ter que depois fazer um espaço maior então pra pra nossa, pra WitherBot spawnar, sem que ela fuja aí, morreu? morreu, beleza porque tá muito pequeno o espaço aqui pra ela spawnar, então eu vou ter que fazer uma jaula disso aqui grandona, e ela vai ser suficiente eu só espero que ela não tenha quebrado o meu spawner com a explosão não, não quebrou, ah beleza, então na verdade na verdade, é, na verdade é mais fácil a gente fazer isso aqui depois uh, maior, tá e na verdade como eu coloquei pra spawnar pra baixo, talvez ela não, ela não tivesse espaço agora. Mas de qualquer maneira, galera, isso aqui depois no próximo episódio a gente vai fazer bem maiorzão, tá? E aí a gente já... Eita, tem outro Wither Boss em algum lugar, cara. Caraca, cadê? Cadê o Boss, velho? Ih, rapaz! Ah, acho que ela foi pro limbo. Assim espero. <laughs> eu não quero que você adicione a minha base, não, ô desgraça. Ela já spawnou aqui dentro? Não, aqui dentro ela não tá, não, cara. Ué, esquisito. Onde tá a Eder Boss? Bom, ela tá em algum lugar aparentemente longe, porque ela não tá na nossa ilha. Pelo menos eu não tô vendo ela por aqui. Caraca, ela tá dentro do spawn de Blaze Caraca mano... Ah, ela tá aqui na verdade, ela não tá dentro do spawn de Blaze Nossa, vai quebrar meu spawn de Blaze inteiro Não, deixa que a gente conserta É isso então, vai. Que tomar cuidado porque esse bicho fica fugindo aqui e destrói nossa base inteira Aí, pronto Caraca, mano. Agora acho que agora não tem mais nenhuma perdida aqui no meio. Espero que ela tenha só ficado aqui, né? Não tenha quebrado mais nada. Ah, ela... Caralho, ela quebrou tudo quanto é bloco aqui, mano. Bom, vamos pegar a glass aqui normal. Ah não, tem aqui um pouquinho de glass. Dark glass. Vamos fechar aqui. Dark glass é de boa de fazer. Que, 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 e aqui na verdade está faltando um pouquinho de dark glass que deve ter sumido quando ela spawnou. Tá, ah, de boa, galera. Deixa eu ver se tem aqui no nosso sistema uh, dark glass. Ah, caralho, tem um monte aqui. Show de bola, vamos colocar aqui. Vamos tapar o buraco, o estrago que é quase, quase deu, quase deu. Basta, pronto, tá. E aí na verdade, eu vou ver se tem algum jeito de também regular. É, o tempo aqui de spawnar, porque não adianta spawnar muita Wither Boss é, seguida, porque senão a gente não vai dar conta de matar e coisa e tal. A não sei que a jaula seja bem grande e não bugue, ela não saia do spawner que nem saia os blazes ali, coisa e tal, aí talvez não tenha problema. Ou senão eu vou pegar isso aqui, vou mover lá pra PQP. E aí vou deixar isso aqui craftando. Vou deixar isso aqui na verdade ela spawnando aqui. Isso aqui, vamos colocar o, no nosso gerador. É, vamos voltar aqui para essa frequência. Pronto. Beleza. No próximo episódio, galera, é, vamos ver se a gente já consegue deixar uma farm de Nether Star eficiente aqui, tá? E aí a gente já... Ah, aqui foi? Não, aqui foi eu que foi o quebrei. <laughs> Achei que ela tivesse quebrado aqui. E aí, se a gente já conseguir tudo certinho, bonitinho, a gente já já consegue começar a trabalhar com os com, a, com os itens do draconic Evolution, tá? Porque a gente precisa de bastante Nether Star para fazer isso. Beleza? Se você gostou, não esqueça de marcar como gostei. Se você não for inscrito, por favor, se inscreva. E a gente se vê na próxima, pessoal. Abraço!